Uma boa noite, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos. Mais uma live começando aqui no meu canal, na minha página, para que fique bem claro. Hoje é uma live muito especial para mim. Hoje eu vou estar jogando, batendo um papo com um amigo meu aí, que praticamente não é da minha infância, porque eu conheci ele, já era criança, já era um adolescente, mas da minha adolescência. O cara aí que vem batalhando no YouTube aí, cara, há anos aí. Fazendo vlog, fazendo vídeos aí pelo YouTube. Já teve vídeo excluído, já teve várias coisas aí. O cara vai contar a história dele aí pra gente, vai bater um papo, vai conversar também, vai jogar. Ele vai ser meu guia aí em um jogo. Vai tentar jogar junto em algum jogo aí, vamos tentar. Enfim, e quem eu tô falando hoje é o Isaac Telles. Isaac Telles aí, colega meu, tem um canal no YouTube chamado The Amazing Link. Boa noite, Isaac. Beleza, meu querido? Boa noite, Thaís. Tudo bom? Tranquilo. Isaac, como eu falei, já é um amigo meu aí de longas datas, cara. Eu acho que a gente se conhece desde 2007, mais ou menos. É mais ou menos isso. Desde tempo de Cyber Café? Desde Cyber Café, perturbando, batendo lá na porta pra poder entrar e jogar lá em Age. É verdade. Como me irritava. Mas, na verdade, pelo menos a nossa amizade começou assim, tipo, de videogame, né? Então, tipo, a gente vem conversando sobre isso, vem jogando, a gente chegou a fazer um canal no YouTube, né? Nossa, Pega o Beco. Pega o Beco. Nossa, eu tinha esquecido, hein? Não vou nem mentir que eu tinha esquecido. O canal Pega o Beco, onde a gente fazia vlogs semanais, vídeos semanais, mas a ideia principal sempre foi do Isaac. O Isaac que... Pelo menos até onde eu lembro, as influências no começo era do Marcos Castro e por aí. Uhum. Né? Era isso aí, Isaac, me conte aí o que você tá fazendo de agora. Eu vou deixar na tela aqui o canal do Isaac, que o pessoal tá de olho. Ah, cara, no momento eu tô voltei a produzir, né? No caso, o vídeo pro YouTube. Só que agora eu não tô mais fazendo nem paródia, nem narrando abertura, né? Uhum. Eu tô me focando mais em fazer resumo, né? É um conteúdo um pouco trabalhoso, mas que me beneficia muito, muito mais, né? Porque não vem strike, não vem flag e tudo mais. Aí, tanto que hoje eu recebi um e-mail da própria equipe do YouTube, né? Uhum. Falando que meu canal pode ser monetizado. Aí já coloquei pra monetizar e vamos ver no que vai dar. Nem Nossa. Que seja $5 por ano, mas já é uma ajuda. Não, somente hoje, né? Com toda essa situação, né, que tá correndo no mundo, na verdade, mídias, né, sociais, YouTube, uhum. Facebook, lives, tudo isso hoje é uma coisa boa pra gente, na real, né? Sim. Então, se a gente tem uma plataforma que pode ajudar de alguma forma, nem seja. Porque, na real, assim, né? Eu, por exemplo, eu comecei a fazer live... Na verdade, a gente sempre começou na brincadeira, né? Sim. Ah, vamos fazer vídeo. Vamos. Ah, vamos fazer, sei lá, vamos. Então, tipo, a gente nunca... Não é que não levamos a sério. Mas a gente sempre tentou levar para um lado da zoeira, da brincadeira. E foi como começamos os nossos vídeos, né? Sim. Foi o início de tudo, na verdade. Uhum. Lilian Bennett, muito obrigado pelo like. Fique por aí que a conversa tá muito boa. Então, se tem alguma coisa que, tipo, porra, eu tô jogando, eu tô fazendo uma coisa que, tipo, uma coisa criativa da minha parte, que eu posso divulgar e que eu posso mostrar pra alguém que se interesse, isso é bom, cara, isso é bom. E, tipo, o Facebook e o YouTube são portas de entrada e são free, né? Claro que... Sim, sim, sim. E tem algumas dificuldades, principalmente no YouTube, eu particularmente, eu tenho muita dificuldade com o YouTube. Mas mesmo assim é uma porta boa de entrada. Eu sei que você batalhou pra caramba. Hoje o canal da Amazing Link, que é o canal do Isaac, pelo menos o que eu tô contando aqui, tem 12.6 inscritos. Então, tipo, eu sei que não foi fácil chegar nisso, tá ligado? Ah, é verdade. Como foi pra ti, assim, tipo, olhar de um dia pra noite, mano, tá crescendo meu canal? Ah, cara, tipo assim, no caso atual, eu tô feliz, né, por ter chegado aos 12 mil, porém, eu fiquei triste na época que eu consegui,
né, chegar aos 100 mil e tudo mais, ganhar plaquinha e tudo. Só que por conta do strike, né, por conta das flags, eu acabei perdendo, né? Atualmente... Verdade, você chegou a mais de 100 mil seguidores, né? Sim, sim, sim. Aí aconteceu isso. Eu fiz, na verdade, mais dois. Eu fiz duas vezes, duas tentativas ainda, só que justamente por conta do strike flag, eles estavam sempre sendo deletados, né? Aí foi quando eu fiz esse novo. E agora eu mudei totalmente o conteúdo. Tanto que os vídeos antigos que tinham sido deletados estão na página do canal. Verdade, tá? Eu tinha realmente esquecido que você tinha um primeiro canal que tinha mais de 100 mil seguidores. E eu lembro dos strikes, você ficou, tipo, muito de cara, entendeu? E até você chegou um tempo a pensar em desistir, né? Porque toda vez que você postava o vídeo e no outro dia o YouTube ia lá e excluía o vídeo. Derrubava. Então, tipo, como eu falo, essas dificuldades, pelo menos pra mim, com relação ao YouTube, você tem que ser muito seletivo na hora de editar o teu vídeo, porque pode ter, tipo, um trecho de alguma música ou de alguma coisa que ele, que o, sei lá, o bot, ou, sei lá, o bodo, não sei, ele associa que é de alguém e dá o strike, entendeu? Na verdade, às vezes não acontece nem isso. Tipo assim, a gente tem, na verdade, no YouTube a lei do Fair Use, né? Sim. Que é quando você pode pegar o conteúdo de alguém, só que você não danifica o acesso do interesse da pessoa em ver o conteúdo original, e quando você não critica, não derruba o conteúdo, né? A lei do Fair Use no YouTube, você pega um vídeo, pode usar até 10, não posso falar mais assim, negócio de segundo, porque antigamente era 20 segundos, aí depois baixou para 15, e atualmente, não sei, 5 a 10 segundos tu pode utilizar que o vídeo não derruba, né? Mas em comparação com o Facebook, eu percebi que o Facebook ele tem a lei de fair use normal também, só que ele não é tão burocrático quanto o YouTube. Entendeu? Ele não pega tanto no pé. Tanto que eu reupei os vídeos na página. E mesmo assim não pegou nada. Entendeu? Enquanto se eu fosse reupar no outro, lá no YouTube, ia ser derrubado na hora. Em relação ao Facebook, por exemplo, eu, né, faço live aqui desde dezembro. Uhum. Facebook está engatinhando. Sim. É um canal para vídeos e streamers, é muito bom até certo ponto. Mas se tu perceber, a maioria do pessoal que fazia live em Twitch, live no próprio YouTube Gaming, tá vindo todo pro Facebook, né? Sim. E agora eles estão abrindo a porta para monetização, estão abrindo porta para tanto que alguns vídeos na própria plataforma do Facebook já começam a aparecer anúncios. Eles estão começando a engatinhar nessa questão. Exatamente. Só que o que eu acho, assim, isso é um ponto de vista meu. Claro que, como eu falo, tô desde dezembro, não penso em mudar do Facebook, porque pra mim tá sendo muito bom. Já conheci várias pessoas de todo o Brasil, vários streamers aí, eu ando batendo papo, já joguei, conversei, a gente se ajuda. Só que eu acho que a dificuldade do Facebook em si é justamente na plataforma mesmo, entendeu? Por exemplo... eu passei alguns meses fazendo live na Twitch, por exemplo. A Twitch, sim, cara, é mega difícil. Sem brincadeira, é mega difícil você conseguir um público. Porém, a plataforma deles, principalmente de organização, é excelente. É excelente. Por exemplo, você tá jogando, sei lá, você tá jogando Undertale. E no meio da sua live você quer mudar o jogo. Ah, vou jogar, sei lá, vou jogar Mario, entendeu? Sim. Então você vai atualizar na plataforma que você está mudando para o Mario. Automaticamente, na Twitch, ele seleciona um capítulo. Então, por exemplo, depois, né, um seguidor seu, eu quero ver o vídeo lá do Isaac, mas eu queria ver só um vídeo em particular. Então, no próprio canal dele, na Twitch, ele está selecionado os capítulos por jogos que o streamer, sim, jogou. E o Facebook não tem isso. Isso pra mim é uma das coisas mais ruins que tem no Facebook, sinceramente. Porque, meu, por exemplo, eu sou uma pessoa que tento ser muito organizado no meu canal, tá ligado? Então, o que é que eu faço? Esses dias até que eu andei fazendo e eu tô me arrependendo. Mas geralmente eu tenho que parar a live, dar uma pausa na live e voltar a live pra poder separar o jogo. Por quê? Porque eu faço uma playlist. Pelo menos o Facebook dá essa opção. Só que, mano, você tem que fazer isso.
Sim. Ele não faz automático pra você, entendeu? Fora que a parte de descrição de vídeos de streamers é muito ruim. É uma das, assim, mas são detalhes que vão ser evoluídos, eu acho, né? Que vão ser evoluídos. Tem que ser, porque é o que você acabou de falar. Tem muitos streamers grandes que estão migrando da Twitch, de outras plataformas, para ir pro Facebook, né? Só que eu já vi acontecer de um streamer grande ir pro Facebook, não gostar e voltar pra Twitch. Que é o caso do Calango, que é um streamer uhum. que eu sigo, né? O cara Sim. até colocou um vídeo explicando que, tipo, porra, ele chegava pro CEO do Facebook e falava, cara, tem que melhorar isso, melhorar aquilo, e o cara simplesmente nem ligava. Então, é uma, assim, são pontos pequenos, mas são pontos que fazem a diferença, tá ligado? Uhum. Mas ainda assim, o Facebook é muito bom. Ainda assim, né? Tem sombra de dúvida, entendeu? Agora, tipo, claro, você tem que saber trabalhar, né? O Facebook. Uhum, tipo, eu só não larguei lá a plataforma porque eu já tenho um público lá, entendeu? Sim. Ou seja, tem um pessoal que tipo assim, vai seguir e vai ajudar, mesmo o canal caindo, eles vão lá e vão ajudar de novo. Tanto que em pouco tempo a gente já conseguiu um número alto. 2.000 pra mim é um número significativo, entendeu? Então, uhum. E teu conteúdo, assim, não tô puxando teu saco, tá? Você sabe que se tiver alguma coisa, eu vou falar a verdade na tua cara, mano. Sim, você senhor, é meu brother, você é meu brother já de longa data. Mas, assim, o teu conteúdo é muito bom, entendeu? Você faz um conteúdo bom. Uhum. Eu particularmente ainda não vi os resumos, eu vou uhum. parar um dia pra ver. Mas o que era antigamente, que era de narrativas e paródias, nossa, é sensacional, tá ligado? Só vai sair o som correndo só no teu áudio, Zac. Na live não tá saindo. Tranquilo. Enfim, o teu conteúdo é muito massa. Na real, eu vou colocar um vídeo aqui, eu vou pedir a tua sugestão, na real. Qual vídeo eu coloco pra ficar passando um pouquinho aqui, pra gente ver, pra quem tá assistindo também dar uma acompanhada. Qual você me indica? Deixa eu ver. Tô em dúvida entre dois. Coloca o do Parasite, que é Kiseiju que tá no nome. É um dos novos? Não, é um antigo. Tá, então vamos colocar aqui, vou procurar. Opa. É que eu já tava no teu canal. Só entrar na parte dos vídeos. Qual o nome? Kiseiju. Kiseiju. É paródia? É. 2 anos, narrando a abertura, Death Note. Ou caso tu não encontre, tu procura. Não, vai. Jojo Bizarre. Ah, tem esse aqui. Jojo Bizarre é bom essa abertura? Coloca. Natasha estava assistindo. Ah, tá, desculpa. Não. Pode falar. Vai, coloca o do. Ah, achei. Zelda. Achei tem o do Zelda também. Ah, se for de Legião Urbana, me perdoe, mas eu não vou pôr. Ah, então não coloca, não. Tudo bem. E pior que na época daquele do primeiro canal, acho que foi um dos vídeos mais vistos, né? Uhum. Tanto que esse foi um dos vídeos que foi parar no site do próprio Zelda Brasil, entendeu? É, tanto que na... Pelo menos na tela do teu canal, ele aparece em primeiro com 4.9 mil visualizações. Uhum. Né? Tá, mas eu achei aqui. É o Abertura 1, né? Vírus da Ebola, esse? Isso. Tá, beleza. É, deixa eu só mutar a musiquinha que tá rolando sendo aqui. E vamos colocar um vídeo do Isaac pra gente acompanhar. Vírus da Ebola vai cair como neve pequenininho. Brilhão como vagalumes na cidade estão caindo. Oh, novinha, que delícia. Ele tá triste, deve ser pronto. Então a terra vai quebrar. Mas aí pro louco pegar. Hoje na bandeira tudo está lagado. E o que está tudo sinistro. Vai voltar e tanto balançar. Está pensado na próxima. É, eu vi que numa desses teus vídeos tinha participação de bandas, né? Sim. Então, tipo, explica um pouquinho mais, assim, tipo, você faz as letras,
Como é que você, como é o processo criativo dos seus vídeos? Na verdade, tipo assim, a letra quem fazia, no caso, era eu mesmo, né? Uhum. Aí eu entrava, às vezes eu entrava em contato com alguns conhecidos meus, né? Por exemplo, a banda Razenga, Projeto Remake, The Kira Just, que são pessoas que trabalham com esse tipo de conteúdo, e eu trazia pra cá, né? Aí tanto me ajudava quanto ajudava na questão deles. Porque, tipo assim, na época, esse estilo de vídeo, em 2014, 2015, esse estilo de vídeo viralizou, entendeu? Entendi. Aí muitas pessoas vieram falar comigo, pessoas que eu assistia o canal e tudo mais, e nos tornamos amigos. E quando a gente fazia essa colaboração, isso meio que ajudava as três pessoas, né? As duas pessoas, no caso. Uhum. Tanto que era eu, quanto a pessoa que estava participando. Aí depois a gente fazia a divulgação, fazia todo o processo e tudo mais. E as pessoas aceitavam, né? Agradeciam. Uhum. Aí tinha gente que falava, não, mano, volta pra voz antiga, que a voz antiga era pior, era ruim, mas era engraçado. Pessoal que tá chegando agora na live, eu tô fazendo uma entrevista com o Isaac Telles. O Isaac Telles, que é um brother meu de Velha Guarda aí. E ele tem um canal no YouTube que chama The Amazing Link. O canal já tem, na verdade é o segundo canal dele. O primeiro canal tinha mais de 100 mil seguidores, ganhou a plaquinha dele e tal. Então geralmente ele fazia narrando, abertura, paródias. Hoje ele tá fazendo resumos de séries, de animes. Então ele tá explicando um pouquinho da história dele aí, do trajeto dele aí que ele teve aí nesses 10 anos, Zé. Ixi, tá doida? Acho que tem 14 por aí, mais ou menos. Que a gente começou em 2007, eu acho, cara. Que 2007, Ataís? Tá ficando foi, doido? Foi, mano. Foi sim. Claro que não, Ataís. Não. A gente começou em 2012. 2012? Foi. Com aquele vídeo do Tecno Melody, o vídeo do final. Nossa, aquele que estourou, uma galera saiu te xingando. Exatamente. Nossa, verdade, cara. Olha, verdade. Não lembro, porque eu não lembro nem o que eu comi ontem, na real, né? Uhum. Vou colocar mais um vídeo aqui que eu particularmente assisti ainda agora e eu gostei. Que foi a abertura do Death Note. Cadê? Da segunda abertura. É a Ria de Rapariga, eu acho. Uhum. Então assim, pessoal, o Isaac ele já vem nessa luta aí, né, há um bom tempo, né, pelo menos 7 anos aí. Vou colocar um vídeo nosso, de antigamente, como a gente fazia os vídeos e tal. Esse aqui, pelo que eu vi, foi com a banda Resenga lá de Belém, né? Foi, lá de Belém. Uhum. Evolução nos teus vídeos, mano. As zoeiras e tudo, bem da hora. Uhum. É um conteúdo que eu queria voltar, só que não tem uma recepção mais. Felizmente, é aquilo que a gente comentou, né? Facebook dá aquela cortada, mas mesmo assim, o próprio público pede outra coisa, entendeu? Sim. A gente acaba tendo que ter uma evolução nesse tipo de coisa, entendeu? Hoje o que a gente está fazendo na minha página é uma coisa que eu queria fazer há um tempo, entendeu? Pegar alguém que tem algum serviço, algum trabalho na mídia, tanto YouTube como, sei lá, qualquer outra coisa, entendeu? Uhum. E bater esse papo, entendeu? Divulgar para o mundo, porque às vezes a pessoa não tem essa oportunidade, né? Tipo, você hoje tem um nome. Então, tipo, você vai ter pessoas que vão te chamar para ter essa entrevista, para divulgar o teu serviço, para divulgar o teu trabalho, entendeu? Porque, cara, isso aqui é um trabalho, entendeu? Porra, eu sei. Eu edito um vídeo zoeira no meu canal e eu sei como você trabalhou hoje, entendeu? Sim. Então, tipo, isso é um meio da gente se ajudar, então. Isso que eu acho da hora. Bem, acabei de mostrar mais um vídeo. E eu tô com um canal antigo aqui, Jesus Amado. Jesus Amado. Então assim, tudo começa de alguma ideia, tudo começa de algum lugar, entendeu? Eu só não sei... Você me indica algum daqui ou você quer que eu escolha? Ah, escolhe aí, cara. Não vou escolher. Tá, vou escolher uma aqui. Cadê? Tem alguma que tinha nós dois? Não tem, né? Não tem. E o que aparecia a gente junto? Sim.
Obrigado. É, eu tenho o vídeo que tem nós dois. Era do Troll Paraense, cara. Sim, exatamente. Aquele vídeo. Cara, Jesus. Era um vídeo bem caseiro mesmo, assim. Mas vamos fazer assim, eu vou mostrar o vídeo Perguntas Inocentes, que era eu e o Vanderlei. Nossa, a gente usava o ESC pra fazer perguntas. O pessoal mandava pergunta pra gente. Pessoal que tá assistindo a live, se quiser mandar alguma pergunta pro Isaac, fica à vontade, tá? Pode mandar no chat. E daí eu vou estar lendo pra ele aqui, beleza? Eu acho que ele também deve estar lendo. Provavelmente. Mas enfim, sinta-se à vontade. Daqui a pouco a gente vai jogar Undertale, ele vai ser minha consciência, porque eu nunca joguei esse jogo, então ele vai me ajudar. Enfim, vou abrir um vídeo aqui. Nossa, é muito grande, mano. Esse é um vídeo mais... Ah, já sei. Eu vou colocar um vídeo teu que eu gostei muito, que é o vídeo das mães. É um dos vídeos que eu mais gosto. Oh, Jesus. Na casa do Júlio César? Não! Começou até no meio do vídeo. Então assim, tava bem assistindo. Tava. Eu tava escolhendo, na real. Então assim, esse aqui é o Isaac. Nossa, velho, tô ficando... E esse aqui é o cara por trás do The Amazing Link. De 2014, que agora tá mais... 2014, quase no começo de carreirinha dele ali. Então assim, geralmente, como eu falei no começo da live, a gente sempre tem algumas influências, né? Eu tô olhando pra tela, eu tenho que olhar pra câmera. Como sempre eu tenho esse erro, mas minha câmera agora tá em cima. Enfim. Então, geralmente a gente fazia vlogs, mas no cotidiano. Esse em particular, ele tava falando o que as mães faziam. As mães dele. Mães que ele viu. Então, assim, confiram o vídeo, é bem massa, bem da hora. Careca. Fala, galera, e aí, como é que vocês estão? Tava com saudades? Desculpa, a gente não ter gravado o vídeo esses tempos, tá? Porque minha câmera quebrou, mas finalmente eu consertei ela e agora a gente vai voltar com toda a força. Não, com toda a força não, porque eu sou magro. O tema do vídeo dessa semana é coisas que a minha mãe fala até hoje. Só que não é minha mãe, entendeu? É as minhas mães, que é mãe, tia, avó, coisa. Até mães que eu vejo dos meus amigos. Aí eu fiz um compilado de algumas coisas e coloquei nesse vídeo. Depois que a internet se tornou, digamos assim, um mal necessário, as mães não têm outras desculpas. Que doideira bacana. Isaac, tu não foi marcada, não? Cara, as vestimentas do Isaac eram sensacionais. Era a roupa da minha avó, cara. Ela emprestava só pra gravar. Então, assim, era tudo caseiro, né? Era uma parada, assim, que, tipo, a gente não tinha orçamento, a gente não tinha nada. A gente só montava tudo e fazia, né, Isaac? Era. Era uma parada assim, e cara, o processo criativo, eu tenho sempre que parar e dar o crédito pra você, porque foi você que sempre fez tudo, tá ligado? Ah, vamos fazer alguma coisa? Então, tipo, chamava a galera e a gente fazia. O Isaac sempre tinha a bala na arma ali pra fazer alguma coisa, entendeu? Vamos rolando o vídeo aqui. Bora! Bora, não, bora! A roupa era incrível. Agora, não tô fazendo nada de mal, tô aqui, não. Tem essa roupa, cara. Ah, do cara. Pega, não tem como te internet, você quer ficar sabendo da internet? O Titi vai te fazer essas coisas, não é pra me dar fazendo. Lá minha idade. Depois eu limpo, depois eu vou lá. Fica na internet. Detalhe, né, Isaac, a gente sempre gravava com câmera, o quê? Câmera fotográfica, cara, não era nem câmera, era. Tipo... Até de, acho que uma vez a gente chegou a gravar com câmera de celular, sei lá, mano. Era uma parada muito caseira, assim. Era uma câmera da Sony, aquelas shot. Sim. Ela é quadradona. Aham, exatamente. Foi a primeira câmera. Eu me lembro que a gente pegou essa câmera, eu comprei num dia, eu fui na casa do Vanderlei no outro pra gravar aquele do Technomelody. Nossa, cara. E sumiu aquele vídeo mesmo, né? Sempre. Foi. Sumiu, não, né? Quero mais saber daquele vídeo, não. Sempre quando a gente pede alguma coisa pra ela, essa é a resposta. Mãe, eu posso ir ali na casa do Júlio César? Não, né? Posso dar cocaína pro meu cachorro? Você ainda consegue fazer essa voz aguda assim? Posso matar um cara ali de boa, mãe? Não! Posso invocar o Tinhoso aqui? Cara, eu acho que não. Não. E você não tá mais tão magrinho, né? É, foi o que eu falei logo no início, né? Tá escrito banco na minha testa? Tá escrito banco na minha testa? Tá aqui, ó. Aqui, ó, tá escrito banco? Tá aqui, ó, tem uma sujeira, mas não tá escrito testa banco. Só espinha. Algumas mães não entendem as coisas que... E o nascimento da barbicha ali. Algumas mães não entendem, né, a vontade dos filhos. Sempre quando ele
diz, fala alguma coisa pra ela, elas entendem que a gente tá tratando ela de outro jeito, de mau gosto, um jeito bem mal. Olha, garoto, você me respeita, tá? Olha, eu não sou tosquenga, Tá falando com a tua mãe. Eu tenho violão e praticamente você não queria saber disso. Quase todo mundo que tem violão toca o que quer, né? Só que minha mãe não entende isso. Nossa, e esse clássico aí que tá tocando? Esse garoto, tu não toca. Esse clássico, ainda duvido se ele ainda sabe tocar essa música. Não toca nada que presta. Era? Não toca nada. Qual era a música? Violão não é feito pra fazer isso, violão é feito pra se tocar músicas bonitas, tá? Agora fica nesse negócio, não sabe nem o que os caras estão falando. Os caras estão invocando o diabo, tu não sabe. Uma coisa que tipo, é muito real, tá ligado? Pelo menos nesse vídeo, sobre mãe. Sobre música, principalmente música em inglês, tá ligado? O cara deve estar falando uma coisa linda, e a tua mãe vai olhar assim. Deve estar chamando Satanás nesse vídeo aí, nessa música, e você tá cantando. É mais aí, ou menos isso. Tu canta uma música, um brega antigo e é lindo. Olha, eu não vou falar mais mal de brega, porque ultimamente eu ando escutando, então eu vou ficar não, quieto, mas né? Mas sente saudade, né? Com certeza. Vou continuar o vídeo. Cadê o vídeo? Aprendi na igreja. Chega pra cá, bebê. Pois é, mas que ele não tem pra receber. Ah, da hora, eu tô com a música que preste. Chega para uma coisa que eu ouvi bastante, muito tempo atrás, era, não só da minha mãe, mas de outras mães também, era que quando a gente queria sair pra algum lugar e ficar até tarde, ela falava isso. Quando você fizer 18 anos, você faz o que você quiser da sua vida, tá? E quando a gente completar 18, não mudava muito, não. Quando você sair do meu teto, você faz o que você quiser, tá? Os filhos que estressam muito a mãe e elas acabam falando isso. Ai, mas não fala isso! Por que, menina? Quando tu crescer, tu vai ter teus filhos, ouve bem! E você, pior do que tu, tu vai saber o que eu faço! Uma das principais que eu já ouvi muito é quando a gente faz uma coisa errada e ela pede pra responder e fica um negócio meio chato. Sabe que horas são? Luciano Farinha, muito obrigado, seja muito bem-vindo. Onde tu tava? Olha aí, Luciano chegando na área. Cala tua boca, onde tu tava? Ah, conhecido Isaac. Bora, responde. Cala a boca, sou pessoa de toda a vida. E pra finalizar, coisa canal mais importante que nossa, cara, é um canal que eu gosto, hein? E muito obrigado pelo like, meu querido, seja bem-vindo. Filho, senta aí, meu filho. Vou guardar minha revista, tá? Senta aí, meu filho. A vida é assim, meu filho. Às vezes as namoradas, elas gostam de vestido, de uma pessoa, mano. É sensacional. Sensacional. Sabe? No meu principalmente tempo, porque eu tinha uma marquinha no braço que era. Era cara, esse foi o vídeo era Monteiro semana, Lopes, se que deixava a coisa vídeo, mais engraçada ainda. Uhum. Então, assim que começou o Isaac. Começou com um vídeo caseiro, né? Com vídeos ali. Praticamente, pelo menos um por semana, o Isaac lançava, que eu lembro. Uhum. E, cara, foi tomando proporções. Claro que foi no suor, entendeu? Foi na luta ali. Isso eu não desmereço. Porque quantas vezes o Isaac já foi taxado de tanta coisa lá onde a gente morava. Esse é vídeo do Pego Beco, Isaac? Não, esse é do Cavu Cavala. Cavou cavalo. Foi o terceiro e último, assim, de vlog, foi, praticamente, de vlog, né? É, eu lembro que foi o terceiro, mais ou menos. Não, naquela... Porque, tipo assim, naquela época, a maioria da galera não nem sabia o que era YouTube, né? Aham. Uhum. Tipo, aí, quando, tu, assim, quando as época, pessoas sabiam... Nessa pois época, é, conheci quem começou muito... O quê? Cauê Moura. Apareceu o Jean aqui, Jesus amado. Era... Ah, o Cauê Moura, né? Que a gente conhecia, era o Galo Frito, Cauê Moura, Marcos Castro. Exato. Tinha a Kéfera dos 5 Minutos, que logo quando ela começou, né? Agora ela é uma atriz renomada aí. Kéfera, viu que eu sei que eu não conhecia, não. Ah, só tá. Só conhecer de um tempo pra cá. Mas, vixe, assim, até o Jean tá aqui no meio. Tá. Seja bem-vindo, Jean. Muito obrigado. Então... Aí tinha Kéfera, tinha... Deixa eu lembrar. Caramba. Ih, não lembro.
Eu disse que vim, verdade. Muito obrigado, cara. Valeu, verdade. Deixa seu like. Opa, aí. Deixei o apertador. Então, assim, a luta do Isaac não é de hoje, sabe? Já foi taxado de muita coisa. Eu já ouvi muita coisa, entendeu? E muito. E o pior de tudo, nesse meio, principalmente, é a parte de, cara, larga essa bosta aí, porque, tipo, não vai dar certo, entendeu? E eu sei que ele já ouviu muito disso, que eu perto já ouvi essa parada. Uhum. Né? E eu, pelo menos da minha parte, eu sempre falava, cara, mano, segue em frente, velho. Tu faz um trabalho bom, continua. Entendeu? Sim. O mais importante, na verdade, foi o apoio da família, né? Uhum. Minha família não teve nenhum problema, assim, quando eu cumpri a câmera, né? Que eu trabalhava lá na época na Net House. Era na Net House que eu trabalhava? Era, Net House. Net House. Comprei a câmera. O pessoal perguntou, tu vai fazer o quê? Gravar vídeo? Grava. Só não. Tipo assim, só não defama a tua família. O resto. Grava à vontade. Tanto que quando eu chegava com a vovó pra gravar a cena lá da irmã e tudo mais, que eu pedi o vestido dela, ela falou, tu vai fazer o quê com isso aí? Eu falei, vou imitar a senhora. Ela falou, tá, depois quero ver esse vídeo. E ela se acabou com. E ela se acabou de rir no vídeo. Entendeu? Ela falando, meu Deus, eu tô me vendo aqui nesse vídeo. Isso é bom, cara, isso é bom. É, como sempre, né, cara, a família geralmente vem em primeiro lugar. Geralmente, uhum. é muito raro a família dizer não pra uma situação, não sei que seja uma coisa muito, muito, muito óbvia que não, né? A gente pode falar das coisas que ele foi taxado ou vai cair a live? Pode falar. Não, pode falar. É, pelo menos assim, quando eu andava com o Isaac, as coisas que eu mais ouvia, pelo menos por perto, assim, porque a gente sempre andou muito junto, né, Isaac? A gente via de um lado pro outro, assistia séries, assistia filme, anime, o Isaac foi no casamento, então, tipo assim, a gente sempre foi muito brother. Então, as coisas que eu ouvia do Isaac, pelo menos eu ouvia, né, o Isaac depois vai falar o que falavam pra ele, mas pra mim era coisa assim, ah, cara, esse negócio de vídeo aí, o cara tem que procurar um emprego, cara, é sempre assim, o cara tem que procurar um emprego, o cara é um vagabundo, o cara não vai conseguir nada na vida. Isso sinceramente, parece que é padrão pra quem trabalha com mídia, com Sim. música, com vídeo, com qualquer coisa do tipo, entendeu? Porque eu, quando eu tava em banda, eu ouvia as mesmas coisas. E eu trabalhava. E eu trabalhava. Eu me lembro disso. Entendeu? Então, tipo, as coisas que eu realmente mais ouvia era isso. Ah, o cara... Nossa, o Jean falou... Ah, quem é o Isaac? É aquele lá, irmão do Thiago. É tipo o irmão do Jorel, tá ligado? Uhum. Bem por aí. Então, tipo, eu pelo menos ouvi muito, assim, ser taxado de vagabundo mesmo, entendeu? Uhum. E como o Isaac realmente, né? O Isaac, cara, o Isaac era um adolescente. O Isaac tinha 17 anos. Então, tipo, meu, taxar um cara que tinha 17 anos de vagabundo, eu acho, eu particularmente acho covardia. Uhum. Da farmácia, exatamente. Então, eu acho covardia, entendeu? Enfim, velho. Pode falar melhor você, tanto, né? Tanto, você ainda tá aí até tanto hoje. Tanto que né? naquela época da igreja... Eu tava na igreja ainda, entendeu? Naquela Nossa, época, o pessoal ele era muito rígido com as coisas. Uhum. Tanto que um dos motivos de terem me, abre aspas, tirado foi por causa dos vídeos que eu produzia. Apesar de eu não falar nenhum palavrão, cara. Nos Verdade. Vídeos em que eu tava. Eu falava em palavrões e... Ah, tudo já era de prática. Cada cinco palavras, sete era palavrão. O Wanderlei era outro. Ó, o Luciano falou que, mas até hoje ele é vagabundo? Tua lata. Ó, se Entendeu? For levar em consideração que a palavra vagabundo for produtor de conteúdo, então sim, né, Isaac? Você ainda é vagabundo. Sim. Sim, eu sou sempre. Porque, como a gente tá falando, né? Naquela época, 2012, o pessoal tava começando a ter acesso à internet, o pessoal tava largando do Orkut pra ir pro Facebook e tudo mais. Aí... Isaac, só um adendo, assim, naquela época, né? Tipo, parece muito tempo, mas, cara, qual era a velocidade máxima que a gente tinha lá em Benevide de internet? 200 kbytes? 200 kbytes, cara. 200 kbytes, velho. Eu e era que, muito problema que a gente achava. Eu lembro que quando chegou lá na farmácia, lá onde eu, né, onde eu trabalhava, eu morava e trabalhava,
que era 300 KB. Nossa, eu tava felizão, mano. Eu baixava, tipo, um episódio de série de 40 minutos. Fringe. Três dias, tá louco. Em 3 horas, tá ligado? 2 horas, eu ficava mó feliz, mano. Aham. Então, uhum. Tipo, hoje, tem essa facilidade de ter uma internet boa, tá ligado? Conseguir ter acesso fácil. Jéssica, obrigado pelo like. Ah, Jessiquinha, muito obrigado pelo like. Ter acesso fácil, tipo, a uma câmera. Né? O próprio celular, cara, os nossos celulares hoje em dia, nossos smartphones, tem câmera, tipo, fodona, melhor tá do que a shot que eu gravava antigamente. Então, tipo, claro que, por exemplo, com toda essa situação que tá acontecendo no mundo, com a pandemia, uma coisa que eu andei reparando, principalmente, assim, nesses últimos 3 meses, é que saturou essa vibe de lives e conteúdo pra internet, entendeu? Uhum. Se você concorda, você reparou isso, entendeu? Mas pelo menos eu que ultimamente comecei a fazer live, eu percebi um nível muito grande de pessoas. Não só tipo de jogos e conteúdo no geral, entendeu? Uhum. Você entra no Facebook, você é bombardeado por várias coisas. Principalmente recentemente, memes. Até o próprio YouTube caiu por 15 minutos pelo tanto de live que tava tendo. Imagina, os servidores não aguentaram. É. Então, tipo, é uma parada muito, muito estranha, tá ligado? Porque, tipo, há 7 anos atrás, pra você upar um vídeo era uma coisa rara. A gente fazia o quê? 2 vídeos por semana, no máximo, né? Eu me lembro que eu editava, eu ia lá na farmácia pra postar. Você lembra disso ainda? Eu lembro. E aí o telefone tocava e caía a internet. Aí a gente ficava mordido. Ficava mordido, cara. Era muito difícil. Enfim. Tem algum recado aí pro pessoal que tá começando agora aí nessa vida de produção de conteúdo? Busquem conhecimento. Busquem conhecimento aí. Não vão entender a referência, cara. Não vai, cara. É coisa nossa. É coisa antiga. Então tá. A minha página em si, ela é voltada pra game. Live de games. Então, claro que não vai faltar. O Isaac me sugeriu jogar o Undertale. Eu vi que ele já andou jogando bastante, na verdade, na página dele. Então, o cara já deve saber todas as vibes do jogo. Eu, particularmente, nem conheço o jogo. Geralmente, eu jogo... Não que eu jogue outra vibe. Eu jogo esse tipo de jogo, mas... Ultimamente, eu ando jogando outras coisas. Mas eu vou jogar esse jogo e o Isaac hoje vai ser minha consciência. Beleza? Beleza. Então, deixa eu abrir aqui a tela.